Parlamento Nasional foi voto congratulação para Dom Virgílio Carmo da Silva SDB, nebe nomeado sai cardeal da Huluk ba uma creda Timor-Leste. Parlamento Nacional e Rússia Plenária, segunda semana, né, aprova voto congratulação unanimidade a favor 5 nulo resignida contra 0, no abstenção 0, Arcebispo Arquidiocese Dili, Dom Virgílio Carmo da Silva, SDB, nebe Papa Francisco nomeia sai cardeal da Huluk ba uma creda Timor-Leste. Nomeação Arcebispo Dom Virgílio Carmo da Silva Bacardial, né? Hanesan prêmio bot nebe Timor-Leste, Liliu, Sarane Católica Retang e a celebração Tinan Rua Nulo Restauração Independência. Representante povo Husi Bancada Parlamentar Sira, orgulho ho nomeação, né? Mas que Timor-Leste nuda nação kik, mai ve, Vaticano fo confiança ba Timor-Leste nebe maioria Sarane Católica. Parabéns ba Dalai de Tamba, reverendíssimo Dom Virgílio do Carmo. Se ita acompanha a informação, parece dia 27 de agosto, magatu, ba Roma. Tama nei te agradece de ba Roma, kata que sai bibiatan dia que na Fatim ba Timor Wansima, al sai bibiatan dia que ba Timor Leste, e Timor Wansira mo sai bibi bene dia, atune e tutu banate tuiri, Jesus Cristo ni dalan, dalan los, dia los moris. O militante partido CNT, a tua congratulação ba Dom Virgílio, nebe retan fiaru si Vaticano atu sai cardeal ba Timor Leste. Parlamento Nacional, liu si presidente ne papel foi ndrau ne mos importante teves quando ita fo voto a favor ba documento ita nebe maka Parlamento Nacional sensível teves duni ba atu honra ita nini espírito de católico nini ni Timor fraternidade humana nini ne nebe am papa si ne e presente ba ita makita ne fo duni cardeal ita ba Timor e primeira vez de ita ne história nebe ba cardeal está contente de eu e outro e por doer não sei se for parabéns para ita que morresse primeira vez né do ita agradece da Maroma primeiro uma vez e tem a cardeal que morresse antes né Parlamento Nacional mos aprova a resolução ida pode concorda a tu implementa a declaração fraternidade humana nebe assina Husi Papa Francisco Rasek. Papa Francisco e Domingo Loron Ruanulo Resensia Fulang Mayone nomeia Cardeal Hamutuk Ruanulo Resensia nebe inclui Arcebispo Metropolita Dili Dom Virgílio Carmo da Silva SDB. Nomeação Bispo Sira ba Cardeal ne bada Walunian hafoin Papa Francisco sai Papa Iatinang Riung Rua Sanur Resentolo. Cardeal Ruanulo Resensia ne maioria hoidade Husitina Walunulu Bakrai inclui Arcebispo Dom Virgílio Rasik no Nainen Husi Asia nebe possibilidade belesai Papa e futuro mai tamba ia oportunidade atutuir conclave hodi decidi Papa Fon enquanto Cardeal nebe hoidade Walunulu Baleteng la ia ona oportunidade atutuir conclave hodi foti sai Papa Fon. Fátima Pereira, Elugaio, GMN.